Evangelho todo homem deve ouvir. Ele é fiel espelho que reflete o porvir, reflete a grandeza do amor do Salvador. Real certeza do seu reino de esplendor. O Santo Evangelho pelo mundo ecoará. Deve o homem entender então se salvará. Conforta nossas almas e nos traz consolação, transmitindo paz e calma nesta peregrinação. De Jesus, o Redentor, encontramos o conselho que nos leva ao Criador. Jesus, Cordeiro Santo, trouxe nossa redenção. Canto para sua exaltação, salvação, salvação, salvação.